E no bloco Som da Terra desta terça-feira tem um bom momento do grande cantor e compositor maranhense Freitas Maranhão. Está de volta e a partir desse final de semana que passou e daqui para frente, todos os sábados, você pode curtir a musicalidade, o talento de Freitas Maranhão, lá no antigo restaurante Porto do Calhau, na Avenida Litorânea. Fizemos umas imagens da bela apresentação de Freitas do Maranhão, lá no Porto do Calhau, que você confere agora no VT. Esquecer nunca mais. Zé Ramiro Rodrigues, esse é o maior representante da TV maranhense, esse cara aí, ó. Mais de, ele falou 25 anos. É mentira, tem mais de 25 anos na TV aí, ó. 30, esse é professor, rapaz. Te amar foi um erro.